mesmo, mas o cruel a si mesmo se fere. 18. O perverso recebe um salário ilusório, mas o que semeia a justiça terá recompensa verdadeira. 19. Tão certo como a justiça conduz para a vida, assim que segue o mal, para a sua morte o faz. 20. Abomináveis para o Senhor são os perversos de coração, mas os que andam em integridade são o seu prazer. 21. O mal, é evidente, não ficará sem castigo, mas a geração dos justos é livre. 22. Como joia de ouro em focinho de porco, assim é a mulher formosa que não tem descrição. 23. O desejo dos justos tende somente para o bem, mas a expectação dos perversos redunda em ira. 24. A quem dá liberalmente, ainda se lhe acrescenta mais e mais, ao que retém mais do que é justo, ser-lhe-á em pura perda. 25. A alma generosa prosperará, e quem dá a beber será dessedentado. 26. Ao que retém o trigo, o povo amaldiçoa, mas bênção haverá sobre a cabeça do seu vendedor. 27. Quem procura o bem alcança favor, mas ao que corre atrás do mal, este lhe sobrevirá. 28. Quem confia nas suas riquezas cairá, mas os justos reverdecerão como a folhagem. 29. O que perturba a sua casa herda o vento, e o insensato é servo do sábio de coração. 30. O fruto do justo é árvore de vida, e o que ganha almas é sábio. 31. Se o justo é punido na terra, quanto mais o perverso e o pecador. Provérbios 12, 1. Quem ama a disciplina ama o conhecimento, mas o que aborrece a repreensão é estúpido. 2. O homem de bem alcança o favor do Senhor, mas ao homem de perversos desígnios, ele o condena. 3. O homem não se estabelece pela perversidade, mas a raiz dos justos não será removida. 4. A mulher virtuosa é a coroa do seu marido, mas a que procede vergonhosamente é como podridão nos seus ossos. 5. Os pensamentos dos justos são retos, mas os conselhos do perverso, engano. 6. As palavras dos perversos são emboscadas para derramar sangue, mas a boca dos retos livra homens. 7. Os perversos serão derribados e já não são, mas a casa dos justos permanecerá. 8. Segundo o seu entendimento, será louvado o homem, mas o perverso de coração será desprezado. 9. Melhor é o que se estima em pouco e faz o seu trabalho do que o vanglorioso que tem falta de pão. 10. O justo atenta para a vida dos seus animais, mas o coração dos perversos é cruel. 11. O que lavra a sua terra será farto de pão, mas o que corre atrás de coisas vãs é falto de senso. 12. O perverso quer viver do que caçam os maus, mas a raiz dos justos produz o seu fruto. 13. Pela transgressão dos lábios o mal se enlaça, mas o justo sairá da angústia. 14. Cada um se farta de bem pelo fruto da sua boca, e o que as mãos do homem fizerem ser-lhe-á retribuído. 15. O caminho do insensato aos seus próprios olhos parece reto, mas o sábio dá ouvidos aos conselhos. 16. A ira do insensato num instante se conhece, mas o prudente oculta a afronta. 17. O que diz a verdade manifesta a justiça, mas a testemunha falsa, a fraude. 18. Alguém há cuja tagarelice é como pontas de espada, mas a língua dos sábios é medicina. 19. O lábio veraz permanece para sempre, mas a língua mentirosa, apenas um momento. 20. Há fraude no coração dos que maquinam mal, mas alegria tem os que aconselham a paz. 21. Nenhum agrado sobrevirá ao justo, mas os perversos, o mal os apanhará em cheio. 22. Os lábios mentirosos são abomináveis ao Senhor, mas os que agem fielmente são o seu prazer. 23. O homem prudente oculta o conhecimento, mas o coração dos insensatos proclama a estultícia. 24. A mão diligente dominará, mas a remissa será sujeita a trabalhos forçados. 25. A ansiedade no coração do homem o abate, mas a boa palavra o alegra. 26. O justo serve de guia para seu companheiro, mas o caminho dos perversos os faz errar. 27. O preguiçoso não assará a sua caça, mas o bem precioso do homem é ser ele diligente. 28. Na vereda da justiça está a vida, e no caminho da sua carreira não há morte. Provérbios 13, 1. O filho sábio honra a instrução do pai, mas o escarnecedor não atende à repreensão. 2. Do fruto da boca o homem comerá o bem, mas o desejo dos pérfidos é a violência. 3.
O que guarda a boca conserva sua alma, mas o que muito abre os lábios a si mesmo se arruína. 4. O preguiçoso deseja e nada tem, mas a alma dos diligentes se farta. 5. O justo aborrece a palavra de mentira, mas o perverso faz vergonha e se desonra. 6. A justiça guarda o que anda em integridade, mas a malícia subverte ao pecador. 7. Uns se dizem ricos sem terem nada, outros se dizem pobres, sendo muito ricos. 8. Com as suas riquezas se resgata o homem, mas ao pobre não ocorre ameaça. 9. A luz dos justos brilha intensamente, mas a lâmpada dos perversos se apagará. 10. Da soberba só resulta a contenda, mas com os que se aconselham se acha sabedoria. 11. Os bens que facilmente se ganham, esses diminuem, mas o que ajunta a força do trabalho terá aumento. 12. A esperança que se adia faz adoecer o coração, mas o desejo cumprido é árvore de vida. 13. O que despreza a palavra ela se apenhora, mas o que teme o mandamento será galardoado. 14. O ensino do sábio é fonte de vida, para que se evitem os laços da morte. 15. A boa inteligência consegue favor, mas o caminho dos pérfidos é intransitável. 16. Todo prudente procede com conhecimento, mas o insensato espraia sua loucura. 17. O mau mensageiro se precipita no mal, mas o embaixador fiel é medicina. 18. Pobreza e afronta sobrevêm ao que rejeita a instrução, mas o que guarda a repreensão será honrado. 19. O desejo que se cumpre agrada a alma, mas apartar-se do mal é abominável para os insensatos. 20. Quem anda com os sábios será sábio, mas o companheiro dos insensatos se tornará mau. 21. A desventura persegue os pecadores, mas os justos serão galardoados com o bem. 22. O homem de bem deixa a herança aos filhos de seus filhos, mas a riqueza do pecador é depositada para o justo. 23. A terra virgem dos pobres dá mantimento em abundância, mas a falta de justiça o dissipa. 24. O que retém a vara aborrece seu filho, mas o que o ama, cedo, o disciplina. 25. O justo tem o bastante para satisfazer o seu apetite, mas o estômago dos perversos passa fome. Provérbios 14, 1. A mulher sábia edifica a sua casa, mas a insensata, com as próprias mãos, a derriba. 2. O que anda na retidão teme ao Senhor, mas o que anda em caminhos tortuosos, esse despreza. 3. Está na boca do insensato a vara para a sua própria soberba, mas os lábios do prudente o preservarão. 4. Não havendo bois, o celeiro fica limpo, mas pela força do boi há abundância de colheitas. 5. A testemunha verdadeira não mente, mas a falsa se desboca em mentiras. 6. O escarnecedor procura sabedoria e não a encontra, mas para o prudente o conhecimento é fácil. 7. Foge da presença do homem insensato, porque nele não divisarás lábios de conhecimento. 8. A sabedoria do prudente é entender o seu próprio caminho, mas a estultícia dos insensatos é enganadora. 9. Os loucos zombam do pecado, mas entre os retos há boa vontade. 10. O coração conhece a sua própria amargura, e da sua alegria não participará o estranho. 11. A casa dos perversos será destruída, mas a tenda dos retos florescerá. 12. Há caminho que ao homem parece direito, mas ao cabo dá em caminhos de morte. 13. Até no riso tem dor o coração, e o fim da alegria é a tristeza. 14. O infiel de coração dos seus próprios caminhos se farta, como do seu próprio proceder, o homem de bem. 15. O simples dá crédito a toda palavra, mas o prudente atenta para os seus passos. 16. O sábio é cauteloso e desvia-se do mal, mas o insensato encoleriza-se e dá-se por seguro. 17. O que presto se ira faz loucuras, e o homem de maus desígnios é odiado. 18. Os simples herdam a estultícia, mas os prudentes se coroam de conhecimento. 19. Os maus inclinam-se perante a face dos bons, e os perversos, junto às portas do justo. 20. O pobre é odiado até do vizinho, mas o rico tem muitos amigos. 21. O que despreza o seu vizinho peca, mas o que se compadece dos pobres é feliz. 22. Acaso, não erram os que maquinam o mal? Mas amor e fidelidade haverá para os que planejam o bem. 23. Em todo trabalho há proveito, meras palavras, porém, levam a penúria. 24. Aos sábios a riqueza é coroa, mas a estultícia dos insensatos não para.
cortar os laços da morte. 28. Na multidão do povo está a glória do rei, mas, na falta de povo, a ruína do príncipe. 29. O longânimo é grande em entendimento, mas o de ânimo precipitado exalta a loucura. 30. O ânimo sereno é a vida do corpo, mas a inveja é a podridão dos ossos. 31. O que oprime ao pobre insulta aquele que o criou, mas a este honra o que se compadece do necessitado. 32. Pela sua malícia é derribado o perverso, mas o justo, ainda morrendo, tem esperança. 33. No coração do prudente repousa a sabedoria, mas o que há no interior dos insensatos vem a lume. 34. A justiça exalta as nações, mas o pecado é o opróbrio dos povos. 35. O servo prudente goza do favor do rei, mas o que procede indignamente é objeto do seu furor. Provérbios 15, 1. A resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita a ira. 2. A língua dos sábios adorna o conhecimento, mas a boca dos insensatos derrama a estultícia. 3. Os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando os maus e os bons. 4. A língua serena é árvore de vida, mas a perversa quebranta o espírito. 5. Insensato despreza a instrução de seu pai, mas o que atende à repreensão consegue a prudência. 6. Na casa do justo há grande tesouro, mas na renda dos perversos há perturbação. 7. A língua dos sábios derrama o conhecimento, mas o coração dos insensatos não procede assim. 8. O sacrifício dos perversos é abominável ao Senhor, mas a oração dos retos é o seu contentamento. 9. O caminho do perverso é abominação ao Senhor, mas este ama o que segue a justiça. 10. Disciplina rigorosa há para o que deixa vereda, e o que odeia a repreensão morrerá. 11. O além e o abismo estão descobertos perante o Senhor, quanto mais o coração dos filhos dos homens. 12. O escarnecedor não ama aquele que o repreende, nem se chegará para os sábios. 13. O coração alegre aformoseia o rosto, mas com a tristeza do coração o espírito se abate. 14. O coração sábio procura o conhecimento, mas a boca dos insensatos se apacenta de estultícia. 15. Todos os dias do aflito são maus, mas a alegria do coração é banquete contínuo. 16. Melhor é o pouco, havendo o temor do Senhor, do que grande tesouro onde há inquietação. 17. Melhor é um prato de hortaliças onde há amor do que o boi cevado, com ele, o ódio. 18. O homem iracundo suscita contendas, mas o longânimo apazigua a luta. 19. O caminho do preguiçoso é como que cercado de espinhos, mas a vereda dos retos é plana. 20. O filho sábio alegra a seu pai, mas o homem insensato despreza a sua mãe. 21. A estultícia é alegria para o que carece de entendimento, mas o homem sábio anda retamente. 22. Onde não há conselho fracassam os projetos, mas com os muitos conselheiros há bom êxito. 23. O homem se alegra ainda a resposta adequada, e a palavra, a seu tempo, quão boa é. 24. Para o sábio há o caminho da vida que o leva para cima, a fim de evitar o inferno, embaixo. 25. O Senhor deita por terra a casa dos soberbos, contudo, mantém a herança da viúva. 26. Abomináveis são para o Senhor os desígnios do mal, mas as palavras bondosas lhe são aprazíveis. 27. O que é ávido por lucro desonesto transtorna a sua casa, mas o que odeia o suborno, esse viverá. 28. O coração do justo medita o que há de responder, mas a boca dos perversos transborda maldades. 29. O Senhor está longe dos perversos, mas atende à oração dos justos. 30. O olhar de amigo alegra o coração, as boas novas fortalecem até os ossos. 31. Os ouvidos que atendem à repreensão salutar no meio dos sábios têm a sua morada. 32. O que rejeita a disciplina menospreza a sua alma, porém o que atende à repreensão adquire entendimento. 33. O temor do Senhor é a instrução da sabedoria, e a humildade precede a honra. Provérbios 16, 1. O coração do homem pode fazer planos, mas a resposta certa dos lábios vem do Senhor. 2. Todos os caminhos do homem são puros aos seus olhos, mas o Senhor pesa o espírito. 3. Confia ao Senhor as tuas obras, e os teus desígnios serão estabelecidos. 4. O Senhor fez todas as coisas para determinados fins e até o perverso, para o dia da calamidade. 5. A
acham decisões autorizadas, no julgar não transgrida, pois, a sua boca. 11. Peso e balança justos pertencem ao Senhor, obra sua são todos os pesos da bolsa. 12. A prática da impiedade é abominável para os reis, porque com justiça se estabelece o trono. 13. Os lábios justos são o contentamento do rei, e ele ama o que fala coisas retas. 14. O furor do rei são os mensageiros de morte, mas o homem sábio o apazigua. 15. O semblante alegre do rei significa a vida, e a sua benevolência é como a nuvem que traz chuva serôdia. 16. Quanto melhor é adquirir a sabedoria do que o ouro, e mais excelente, adquirir a prudência do que a prata. 17. O caminho dos retos é desviar-se do mal, o que guarda o seu caminho preserva sua alma. 18. A soberba precede a ruína, e a altivez de espírito, a queda. 19. Melhor é ser humilde de espírito com os humildes do que repartir o despojo com os soberbos. 20. O que atenta para o ensino acha bem, e o que confia no Senhor, esse é feliz. 21. O sábio de coração é chamado prudente, e a doçura no falar aumenta o saber. 22. O entendimento, para aqueles que o possuem, é fonte de vida, mas, para o insensato, a sua estultícia lhe é castigo. 23. O coração do sábio é mestre de sua boca e aumenta a persuasão nos seus lábios. 24. Palavras agradáveis são como favo de mel, doces para a alma e medicina para o corpo. 25. Há caminho que parece direito ao homem, mas afinal são caminhos de morte. 26. A fome do trabalhador o faz trabalhar, porque a sua boca a isso o incita. 27. O homem depravado cava o mal, e nos seus lábios há como que fogo ardente. 28. O homem perverso espalha contendas, e o difamador separa os maiores amigos. 29. O homem violento alicia ao seu companheiro e guia-o por um caminho que não é bom. 30. Quem fecha os olhos imagina o mal, e, quando morde os lábios, o executa. 31. Coroa de honra são as cãs, quando se acham no caminho da justiça. 32. Melhor é o longânimo do que o herói da guerra, e o que domina o seu espírito, do que o que toma uma cidade. 33. A sorte se lança no regaço, mas do Senhor procede toda a decisão. Provérbios 17, 1. Melhor é um bocado seco e tranquilidade do que a casa farta de carnes e contendas. 2. O escravo prudente dominará sobre o filho que causa vergonha e, entre os irmãos, terá parte na herança. 3. O crisol prova a prata, e o forno, o ouro, mas aos corações prova o Senhor. 4. O malfazejo atenta para o lábio iníquo, o mentiroso inclina os ouvidos para a língua maligna. 5. O que escarnece do pobre insulta o que o criou, o que se alegra da calamidade não ficará impune. 6. Coroa dos velhos são os filhos dos filhos, e a glória dos filhos são os pais. 7. Ao insensato não convém a palavra excelente, quanto menos ao príncipe, o lábio mentiroso. 8. Pedra mágica é o suborno aos olhos de quem o dá, e para onde quer que se volte terá seu proveito. 9. O que encobre a transgressão adquire amor, mas o que traz o assunto à baila separa os maiores amigos. 10. Mais fundo entra a repreensão no prudente do que sem açoites no insensato. 11. O rebelde não busca senão o mal, por isso, mensageiro cruel se enviará contra ele. 12. Melhor é encontrar-se uma ursa roubada dos filhos do que um insensato na sua estultícia. 13. Quanto àquele que paga o bem com o mal, não se apartará o mal da sua casa. 14. Como o abrir-se da represa, assim é o começo da contenda. Desiste, pois, antes que haja rixas. 15. O que justifica o perverso e o que condena o justo abomináveis são para o Senhor, tanto um como outro. 16. De que serviria o dinheiro na mão do insensato para comprar a sabedoria, visto que não tem entendimento? 17. Em todo tempo ama o amigo, e na angústia se faz o irmão. 18. O homem falta de entendimento compromete-se, ficando por
já é irmão do desperdiçador. 10. Torre forte é o nome do Senhor, a qual o justo se acolhe e está seguro. 11. Os bens do rico lhe são cidade forte, segundo imagina, uma alta muralha. 12. Antes da ruína, gaba-se o coração do homem, e diante da honra vai a humildade. 13. Responder antes de ouvir é estultícia e vergonha. 14. O espírito firme sustém o homem na sua doença, mas o espírito abatido, quem o pode suportar? 15. O coração do sábio adquire o conhecimento, e o ouvido dos sábios procura saber. 16. O presente que o homem faz alarga-lhe o caminho e leva-o perante os grandes. 17. O que começa o pleito parece justo, até que vem outro e o examina. 18. Pelo lançar da sorte, cessam os pleitos, e se decide a causa entre os poderosos. 19. O irmão ofendido resiste mais que uma fortaleza, suas contendas são ferrolhos de um castelo. 20. Do fruto da boca o coração se farta, do que produzem os lábios se satisfaz. 21. A morte e a vida estão no poder da língua, o que bem a utiliza come do seu fruto. 22. O que acha uma esposa acha bem e alcançou a benevolência do Senhor. 23. O pobre fala com súplicas, porém o rico responde com durezas. 24. O homem que tem muitos amigos sai perdendo, mas há amigo mais chegado do que um irmão. Provérbios 19, 1. Melhor é o pobre que anda na sua integridade do que o perverso de lábios e tolo. 2. Não é bom proceder sem refletir, e peca quem é precipitado. 3. A estultícia do homem perverte o seu caminho, mas é contra o Senhor que seu coração se ira. 4. As riquezas multiplicam os amigos, mas, ao pobre, o seu próprio amigo deixa. 5. A falsa testemunha não fica impune, e o que profere mentiras não escapa. 6. Ao generoso, muitos adulam, e todos são amigos do que dá presentes. 7. Se os irmãos do pobre o aborrecem, quanto mais se afastarão dele os seus amigos. Corre após eles com súplicas, mas não os alcança. 8. O que adquire entendimento ama sua alma, o que conserva a inteligência acha bem. 9. A falsa testemunha não fica impune, e o que profere mentiras perece. 10. Ao insensato não convém a vida regalada, quanto menos ao escravo dominar os príncipes. 11. A discrição do homem o torna longânimo, e sua glória é perdoar as injúrias. 12. Como o bramido do leão, assim é a indignação do rei, mas seu favor é como orvalho sobre a erva. 13. O filho insensato é a desgraça do pai, e o gotejar contínuo, as contenções da esposa. 14. A casa e os bens vêm como herança dos pais, mas do Senhor, a esposa prudente. 15. A preguiça faz cair em profundo sono, e o ansioso vem a padecer fome. 16. O que guarda o mandamento guarda sua alma, mas o que despreza os seus caminhos, esse morre. 17. Quem se compadece do pobre ao Senhor empresta, e este lhe paga o seu benefício. 18. Castiga teu filho, enquanto há esperança, mas não te cedas a ponto de matá-lo. 19. Homem de grande ira tem de sofrer o dano, porque, se tu o livrares, virás ainda fazê-lo de novo. 20. Ouve o conselho e recebe a instrução, para que seja sábio nos teus dias por vir. 21. Muitos propósitos há no coração do homem, mas o desígnio do Senhor permanecerá. 22. O que torna agradável o homem é a sua misericórdia, o pobre é preferível ao mentiroso. 23. O temor do Senhor conduz à vida, aquele que o tem ficará satisfeito, e mal nenhum o visitará. 24. O preguiçoso mete a mão no prato e não quer ter o trabalho de a levar à boca. 25. Quando ferires o escarnecedor, o simples aprenderá a prudência, repreende ao sábio, e crescerá em conhecimento. 26. O que maltrata a seu pai ou manda embora sua mãe, filho é que envergonha e desonra. 27. Filho meu, se deixas de ouvir a instrução, desviar-te-ás das palavras do conhecimento. 28. A testemunha de Belial escarnece da justiça, e a boca dos perversos devora a iniquidade. 29. Preparados estão os juízos para os escarnecedores e os açoites, para as costas dos insensatos. Provérbios 20, 1. O vinho é escarnecedor, e a bebida forte, alvoroçadora.
para o homem o desviar-se de contendas, mas todo insensato se mede em rixas. 4. O preguiçoso não lavra por causa do inverno, pelo que, na cega, procura e nada encontra. 5. Como águas profundas, são os propósitos do coração do homem, mas o homem de inteligência sabe descobri-los. 6. Muitos proclamam a sua própria benignidade, mas o homem fidedigno, quem o achará? 7. O justo anda na sua integridade, felizes lhe são os filhos depois dele. 8. Assentando-se o rei no trono do juízo, com os seus olhos dissipa todo o mal. 9. Quem pode dizer, purifiquei o meu coração, limpo estou do meu pecado? 10. 2 pesos e 2 medidas, uns e outras são abomináveis ao Senhor. 11. Até a criança se dá a conhecer pelas suas ações, se o que faz é puro e reto. 12. O ouvido que ouve e o olho que vê, o Senhor os fez, tanto um como o outro. 13. Não ames o sono, para que não empobreças, abre os olhos e te fartarás do teu próprio pão. 14. Nada vale, diz o comprador, mas, indo-se, então, se gaba. 15. Há ouro e abundância de pérolas, mas os lábios instruídos são joia preciosa. 16. Tome-se a roupa aquele que fica fiador por outrem, e, por penhor, aquele que se obriga por estrangeiros. 17. Suave é o homem o pão ganho por fraude, mas, depois, a sua boca se encherá de pedrinhas de areia. 18. Os planos mediante os conselhos têm bom êxito, faz a guerra com prudência. 19. O mexeriqueiro revela o segredo, portanto, não te metas com quem muito abre os lábios. 20. A quem amaldiçoa seu pai ou a sua mãe, apagar-se-lhe a lâmpada nas mais densas trevas. 21. A posse antecipada de uma herança no fim não será abençoada,